Salve, salve galera, começando mais vídeo no meu canal, né? Se inscreve só aí, galera, estamos aqui no Rebaixados Brasil. O vídeo é o seguinte, galera. Vamos tá mexendo nesse som, né? Tem alguns alto-falantes pocados, né? Tem alguns alto-falantes pocados. Vou botar aqui pra tocar pra vocês, mas vou baixar aqui por causa dos direitos autorais. Vou botar qualquer música aqui. Só pra você escutar o barulho. Foi? Foi não? Tem que aumentar. Pai, deixa eu baixar aqui o jogo. Aí, pai. Agora tá tocando. Aí, galera, tem alguns alto-falantes pocados, entendeu? Ó, esse aqui tá pocado aqui do canto, entendeu? Tem que fazer revisão nesse som. Fazer uma revisão geral nesse som aí, entendeu? Tem que fazer uma revisão geral nesse som. Ele tá tipo meio rouco. Tipo meio rouco, entendeu? Eu vou fazer a revisão completa nesse som. Até das portas tá boa, das portas tá boa até. Mas a da caçamba tá tudo ruim. Jogou água, entornou. Aí vamos desmontar esse som todinho, né? Desmontar todinho aí. Partiu então desmontar aí o som aí. Tá braba, né? Vou deixar no pente de novo, né? Bora então. Para desmontar aqui, vamos tirar as peças aqui. Vou entrar aqui no banco de trás, porque não tem como entrar ali atrás. Tá aqui no banco de trás aqui. Entrando aqui. Aí desmontar esses bancos aqui para tirar a fiação e tudo mais. Tá um trabalheira doido. Daqui a pouco a gente já chega aí, galera. Pra vocês. Aí, galera, desmontamos a caminhonete todinha, né? Tá sem o som. Já estamos desmontando os alto-falantes e tudo mais. Vamos trocar de cor também o som. Vamos ver se eu troco de cor. Estamos desembolando no esquema ali. Levamos ali na loja de som ali pra ajeitar a caixa. Já tá chegando o somzão aí, né? Focando. Aqui, galera, essa cidade é preparada como... Ela é preparada pra botar os... Tipo assim... Preparada baixa, né? Toda baixa, entendeu? A roda onde pega, ó. Ó, levanta a traseira, ó. Pega na caixa de ar a roda, ó. Pega na caixa de ar a roda. Mas daí é tudo preparado, ó. Pra pegar mesmo. Pra ficar pegando mesmo ali. E não pega no som, entendeu? Porque o som pega aqui dos lados aqui, ó. Pega aqui. Pega aqui, vem pra cá. Aí fecha aqui. E aqui, entendeu? Esses são goiano meio diferente, entendeu? Eu não ranquei a caçamba da caminhonete pra botar coisa. Eu tirei, só joguei por cima, entendeu? Vou botar uma coisa aí. Desligamos a bateria aqui da Braba. Só deixa assim, espera aí. Desligamos a bateria, mas ficou assim, espera aí. Aí, só bater na chave de liga. Aí, ligamos a bateria pra mexer em som e tudo, entendeu? Estamos desmontando aqui. As portas aí não vamos desmontar não. Tá aí, ó, tá no pelo a caminhonete. Estamos desmontando. Aí, galera, estamos desmontando a janta, desmontamos a braba todinho aí, ó. Aí, ó. Tá no pelo a caminhonete. Tiramos as baterias, o polo da bateria, né, pra mexer no som. Aqui dentro eu não vou mexer em nada não, né. Deixar, ó, do jeito que tá mesmo. Mexer em nada aqui não. Puxa bonito, hein. Ó. Rapaziada do céu. Quem é linda é ela, papai. Tô pensando em trocar as cores do banco, deixar branco, deixar caramelo, não sei, vamos ver. Então, galera, tá aí a Brabo toda desmontada. Tá montando daqui a pouco. E é isso aí, galera. Tá chegando as peças aí, já volta aí. Acabou de chegar a caixa agora, galera. No guincho ele tá fora ali. Ele tá montando a caixa aqui. Já volta aí, né? Com os alto-falantes tudo novo, já volto. Galera, já foi jogo rápido, hein? Já montamos o som todinho. Não vou trocar de cor não, vou deixar a mesma cor, entendeu? Só dei uma pinturinha na caixa mesmo pra não ficar feia. É, que não é de acrílico, né? De madeira. As minhas caixas são tudo de madeira que eu faço. Acrílico pode arrebentar. Acrílico é mais raro. É, caixa de som tem que ser com... Tem que ser assim, do jeito que eu monto, entendeu? Porque se montar coisa, pode...
Se montar do jeito que a galera gosta de montar, pode arrebentar os acrílicos, entendeu? Eu não gosto. Eu gosto bem em cima, entendeu? Aí pintamos esse coisa aqui também. Trocamos os alto-falantes, vocês estão vendo que tá diferente. Os alto-falantes da Zeta, né? Vamos ver se é bom. Vai aguentar aí, né? Pressão. Tem que ser pressão pra aguentar. É, ó, tudo Zeta aí, ó. Não tá tocando aqui pra vocês. Só baixar o volume do celular aqui. Aí, ó. Tá no 12, né? Ó, a porra melhor. Eu não vou aumentar porque direitos autorais é foda. Rebenta, gente. Então esse 10 onda, tá aí pelo aí, ó. Já montei umas baterias já. Do som também. Do som fica debaixo do carro. Doideira. Não, ficar debaixo não. Ficar atrás do banco aqui. Do lado do carona. Lá de trás, né? Vamos ligar a braba aqui. Ih, rapaz, ficou bonito, hein? Ficou bonita a braba, hein? Tudo certo aí agora, né? Vamos ver se vai porrar bem aí. Porque eu já tive problema da Saveiro também. Troquei. Só que eu botei. Da Saveiro eu botei. Como é? Esqueci o nome. JBL. Fica melhor até. Melhor da caminhonete que eu botei Zeta. Vamos ver se é bom. A galera fala que é bom, né? Do som do ela. Vamos ver se é bom. E a bichona tá afiada, hein? Rapidinho dá. Acelera e vai embora. Apresentando aqui, senão não anda, né? Galera, vou deixar esse videozão por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado do videozão. Esse 10 anos aí. Fazer uma revisãozão no som. Deixa nos comentários se vocês gostam do som aí. Vou fazer mais vídeo som aí. Som de cliente, entendeu? Eu fiz do meu, né? Ó o Porsche aí. Isso é braba. Galera, vai ver novidades top aqui no canal. Vou comprar um carro zerado. Zero da loja. Saí da loja. Zero. Mas parei na meio da rua. Sacanagem. Deixei mesmo. É difícil mesmo. Vou comprar um carro zerado. E é nave também. Igual o Porsche assim. Tipo assim, igual o modelo da Porsche. Tipo assim. Tipo assim, esportivo, né? Agora a garagem tá top, hein? Rapaziada do céu. Esse carro também ficou lindo. Esse caminhonete ficou linda. Tô pensando em botar um surfinho, não sei. Até o próximo vídeo, galera. Nós valeu e fui. Espero que vocês tenham gostado da revisão zona do som aí. Ficou porrando bem agora. Até o próximo vídeo. Falou, galera. Nós.